A medalha comemorativa é destinada a personalidades e instituições que contribuíram com a Associação Nacional dos Procuradores dos Estados e do Distrito Federal, a ANAP, ao longo dos 40 anos de existência. Essa medalha foi instituída para a gente comemorar os 40 anos de conquistas, de vitória e de aprendizado da nossa Associação Nacional. A ANAP tem uma história de luta. E a gente resolveu contemplar todos aqueles que fizeram parte das nossas batalhas. A comenda foi entregue ao governador do estado, Fábio Mitidieri, durante uma reunião com representantes da ANAP no Palácio Olímpio Campos. Muito feliz, quero agradecer a ANAP, na pessoa do Vicente, seu presidente, que é um amigo que eu já conhecia da época de deputado federal e que faz um grande trabalho. Em nome dele também agradecer toda a Procuradoria do Estado de Sergipe e através do nosso procurador-geral Pina, que é também um grande profissional, e nós temos uma procuradoria que é parceira do Estado, e a gente procura criar uma relação onde a procuradoria ela é muito propositiva. Quando a gente inicia qualquer projeto, a gente sempre procura o aconselhamento da procuradoria, por uma proteção, inclusive nossa, dos gestores. O título reforça o compromisso, o respeito e o diálogo mútuo entre o governador e a entidade. Governador Fábio Mitidieri, enquanto deputado federal, muito ajudou a advocacia pública nacional a conquistar suas prerrogativas e a manter suas prerrogativas. Então, nada mais justo do que a gente vir aqui a Aracaju, estado de Sergipe, fazer esse reconhecimento ao governador. E ele, enquanto governador também tem contemplado os colegas da advocacia pública do estado de Sergipe. Além de Fábio Mitidieri, a ANAP também agraciou mais 79 personalidades no país com reconhecimento da medalha. Uma instituição forte como a Advocacia Pública Estadual, junto do governador que tem vontade de fazer, o resultado não pode ser outro que não seja a satisfação da população. Unidos, tenho certeza que a gente consegue fazer a entrega necessária para essa população que tão precisa.